No vídeo de hoje trago novidades quentinhas pra vocês da Dona Vizela, que lançou contorno em sticker. E eu trouxe as 4 tonalidades pra gente testar juntas. E ele tem acabamento cremoso, velvet, e promete não deixar resíduos oleosos. E tem várias outras promessas aqui que a gente vai testar. Vamos usar ele de diversas formas. Vou ensinar hoje pra vocês vários truques com contorno e vamos ver se ele vai cumprir tudo que ele promete. Então, se você gosta desse conteúdo, sempre trazendo novidades aqui pra vocês, já deixa aquele like, é muito importante. Se inscreve aqui no canal, tem vídeo novo toda semana. Ativa o sininho de notificações pra você não perder nenhuma novidade. E bora lá comigo conhecer os novos contornos sticker da Vizela. Vem comigo. Oi, as lindas. Menina, nosso momento blogueirístico chegou. Eu recebi o press kit da Vizela, que é a coisa mais fofa do mundo, dos lançamentos do contorno. E olha só, é um contorno, gente, gigante. E aí você abre aqui, tem todos os contornos, que são as 4 tonalidades que foram lançadas. E ainda tem outros produtinhos aqui que eu vou mostrar tudo pra vocês. Mas olha isso aqui, gente, que coisa mais linda. E aí, menina, eu já quero usar tudo nessa maquiagem hoje, porque veio 2 tonalidades de blush, veio o pó, que eu nunca tinha usado, que ele é um pó iluminador. Essas são as 4 tonalidades, eu vou tirar uma delas pra ler pra vocês aqui as informações e saber o que ele promete pra gente testar e ver se ele cumpre tudo que ele promete. O contorno é em sticker com textura cremosa e fácil de esfumar, com acabamento aveludado, dando profundidade ao contorno com efeito natural. Após esfumado, ele seca completamente, não deixando resíduos oleosos. E aqui tem várias dicas de como usar. Gire o sticker para revelar o produto e aplique em qualquer lugar do rosto onde você queira contornar para dar dimensão e definição. Passe nas maçãs do rosto, testa, queixo e em seguida espalhe com a ponta dos dedos, um pincel ou uma esponja. E antes da gente começar todo o nosso rolê com contorno, o que, é que a gente precisa fazer essa pele, né? Então eu vou começar passando a base. Essa base aqui é a da Vizela número 5. Essa aqui, ó, a Vizela Fix. E aí eu vou passar dando batidinhas com a esponja úmida, que é a forma que eu mais gosto de aplicar base. E a base, gente, ela serve pra dar aquela uniformização no tom de pele, e o contorno vem devolvendo essa vida, essas sombras naturais que o nosso rosto tem, e a base acaba neutralizando o tom e uniformizando mesmo o tom da pele. Base aplicada no rosto, e depois da base a gente começa a nossa construção da make, que são os passos de iluminar e contornar. Iluminar são os pontos que você quer projetar, trazer pra frente, e contornar são os pontos que você quer dar profundidade, diminuir. Eu vou começar com o passo de iluminação e vou mostrando e falando tudo junto. Eu vou usar o corretivo número 3 da Vizela no cantinho interno dos olhos aqui, ó, só um pouquinho de um lado e do outro e do outro. E aqui eu dou uma puxadinha pra fazer assim um efeito lift. E aí um truque que eu tô amando fazer, eu pego um corretivo da tonalidade da minha pele, vou usar esse da Vizela também, número 4, coloco aqui no meio, ó, que ele vai ajudar a camuflar olheiras. Truques, gente, truques de make, que esse vídeo tá cheio de truque hoje. E eu deixo um pouquinho o corretivo acentuando na área dos olhos antes de esfumar. E vou fazendo as iluminações. Faço no centro do nariz, aí um V, preencho, buço e queixo. Com a esponjinha úmida, venho dando batidinha e esfumando tudo isso. Sempre olha pra cima. Passo na pálpebra também. E olha isso aqui, gente. Nunca na vida eu tive olheira. E vai esfumando o resto do rosto, sempre dando batidinhas. Eu confesso pra vocês que depois que eu tô usando corretivo assim, esse degradê, menina, eu tô amando no nível. No dia a dia eu uso menos corretivo, mas essa técnica, quando a pele é uma pele puxando aí pro reboco, ela é mara. Agora temos uma pele iluminada, o centro do rosto mais claro, e vamos começar a brincar com os nossos contornos. Eu tirei todos da caixinha aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Eles vêm assim, em sticker. E a ponta dele, achei mara, porque é bem arredondadinha. Isso faz com que fique mais confortável quando a gente passar o produto. Vou começar mostrando pra vocês. Eu vou fazer um swatch aqui da cor número 1. Gente, meus swatches são tudo meio tortos, tá? Mas eu vou tentar fazer da melhor maneira possível pra vocês conseguirem ver cada cor. Agora vamos pra tonalidade número 2. Ah, gente, deixa eu mostrar pra vocês, ó, que ele é o tamanho dele, que ele é desse tamanho aqui, ó. Ele vem 7 gramas de produto e eu olhei no site, tá R$49,90 o preço dele. Essa é a cor número 2. Pelo que eu tô vendo aqui da primeira passada, ele é um tonzinho mais frio, esse 2. Essa aqui é a cor 4. Desculpa, gente, essa aqui é a cor 3. A cor 4 é a mais escurinha. Agora sim, essa daqui é a cor
4, que é o tom mais escuro. Olha só, gente, bem escuro. Então temos aqui, ó, todas as tonalidades. 1, 2, 3 e 4. Agora, meu amor, vamos passar no roxo, que é o que importa. Vou começar passando com o pincel e com ele eu vou ensinar pra vocês uma dica de onde você achar, onde você vai fazer seu contorno. Como eu sou maquiadora, a gente sabe que tem vários tipos de contorno para cada formato de rosto, mas esse truque que eu vou te ensinar para você saber onde vai fazer o seu contorno é meio que universal. Pega o cabinho do pincel, aí você encosta no topo da sua orelha, desce, é aqui que você vai fazer seu contorno. Sente que é um pouquinho abaixo desse seu ossinho. Se você quiser só um bronzer, é no ossinho. Se você quiser dar profundidade, é um pouquinho abaixo do ossinho. E aí você vai respeitar o limite de dois dedos da boca e do nariz. Então o contorno, ele vem mais ou menos até aqui. Eu já senti aquele bem cremoso, então eu vou usar com o próprio sticker mesmo aqui. Pega um pincelzinho chanfrado, esse aqui é o da NYX. Ele é maravilhoso para esse passo. E vou esfumando pra cima. Primeira coisa que você faz é isso, ó. Pra cima. Esfuma pra cima. Pra não descer muito esse contorno. E vai dando batidinhas e puxando ele pra cima. Gente, que contorno. Oxi, já esfumou? Vou fazer do outro lado, não é possível. Gente, eu nem gosto dessa aplicação de pegar o sticker e passar direto no rosto. Por quê? Porque a gente fica, às vezes, ali horas esfumando. Então, eu prefiro pegar aqui e ir passando. Mas esse, sério, eu não tô entendendo. Passei aqui, vou esfumando pra cima. Vocês estão vendo isso? Como ele esfuma rápido? Não! Vou passar mais um pouquinho, que eu quero um pouco mais de profundidade. E esse tom 2, eu achei ele um tonzinho mais frio. Vou passar mais um pouquinho para mostrar para vocês de novo. Passei. Olha o esfumado dele. Esfumou. Gente, é muito prático. Vou passar aqui na testa, ó, um tracinho aqui e outro aqui, porque eu tenho uma testa levemente avantajada. E como eu falei para vocês, tudo que a gente contorna, a gente diminui. Então eu iluminei aqui no centro e vou contornar aqui, então vai dar ilusão, que é tudo na maquiagem é ilusão, de diminuir a testa. Olha só, coloquei e ele esfuma muito. Eu tô assim. Sério, gente, eu tenho outros contornos em bastão. Então eu prefiro fazer assim e passar do que vir com o próprio sticker, porque demora para esfumar. Esse aqui não, hein, gata. Vai, pode colocar ele. É prático, rápido, já esfumou. E sabe uma parte que eu mais gostei dele? Que ele vai construindo. Então, se eu quero mais, eu vou passando. Isso é legal para você não trazer já muita pigmentação e você ficar perdida na hora de fazer o contorno e quando você esfumar, ficar manchado. Vou passar aqui, ó, um risquinho e aqui do outro lado. Porque eu tenho papada. Se você não tem papada e não gosta desse contorno aqui no rosto, não precisa. Mas isso aqui também faz com que desenhe mais o seu rosto. Fica aquele efeito assim de maxilar mais desenhado. Eu passo e vou puxando pra cá pra dar o quê? Uma disfarçada na papada. Aqui no nariz eu não costumo passar com bastão, mas hoje eu quero passar. Então eu vou fazer um risquinho, ó, bem rente. Vou fazer do outro lado, bem pertinho, aqui, até embaixo. Nossa, como ficou certinho! A gente vai arrumar e vai dar tudo certo. E aí eu venho esfumando. Eu gosto de levar para perto da sobrancelha. Na verdade, gente, eu não faço muito no meu dia a dia contorno no nariz em creme. Primeiramente, porque eu acho que o meu nariz não precisa. Mentira. É porque eu não gosto. Eu gosto do contorno do meu nariz bem levezinho. Aí eu passo só um contorno em pó no meu dia a dia. Mas quando eu quero causar e fazer essa make mais Kardashian. Aí sim eu faço contorno em creme. Aí já vou puxando aqui, ó, pra perto da sobrancelha, que também dá profundidade aqui e já vem harmonizando tudo. É uma harmonização facial. Gente, ele é muito fácil de esfumar. E essa cor 2, ela ficou perfeita para fazer contorno no nariz, porque no nariz é legal a gente fazer contorno em creme, uma tonalidade mais fria. E agora, menina, eu tô parecendo criança, né, com um brinquedo novo. Eu vou pegar o tonzinho 3, que é um tom quente, e vou passar aqui, ó, nas bochechas e já vou dando aquela esfumada para trazer o quê? Uma quentura. Lá na Paraíba a gente chama quentura. Esquentar mesmo a maquiagem aqui, ó, como se fosse o quê? Um blush, mas vai ficar aquela pele toda assim, em tons marrons, sabe? Chique, plena. Que tá super em alta, inclusive. Então pega um pouquinho, ó. Aí, pra você fazer esse truque, tem que ser um contorno em tons quentes. Aí vai dando batidinhas e subindo, porque ele esfuma assim, ó, nessa praticidade toda. Aí eu venho aqui, ó, dando batidinhas.
E levando pra cá, ó, pra cima. É esse movimento aqui, ó. Lift, pra cima. Faço do outro lado, do mesmo jeito, ó. Tô vendo? Não tenho medo, gente. Passa um pouquinho, dando batidinhas, ó, pra cima. E agora você pode ir esfumando. Não passa mais produto. Passa pouco produto, mas vai dar um efeito de corzinha. Olha só. E uma levantada no olhar. Se você tiver pálpebra caída igual a minha, menina, isso aqui já dá aquela levantada. Vou pegar o tonzinho número 4, que é o tom mais escuro. E com esse pincelzinho aqui de precisão da Macrylan, tiro um pouco do excesso no dorso da mão, porque ele é bem escurinho. E agora eu vou pegar um espelhinho aqui pra me ajudar, tá, gente? Não é um delineado, é um delineado. É um delineado ou não é um delineado, querida? É um delineado esfumado. Então, venho aqui, ó, esfumando. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Como ele é bem cremosinho, olha como ele faz isso com toda a facilidade do mundo. Dou uma puxadinha aqui, ó. Faço truquezinho aqui. Amei. Aí, eu vou pegar mais um pouquinho aqui do produto, tirar o excesso. E vou fazer aqui embaixo também, ó, com o número 4, mais escurinho. Fazendo movimento de vai e vem, aqui rente ao cílio. Preencher aqui as sobrancelhas e nos olhos, é legal você vir com o pincelzinho esfumando. Você pode pegar um pouquinho de sombra pra selar essa pálpebra. Vou usar até essa sombra marrom aqui, ó, que é dessa paleta que eu tava usando o espelho. Porque como ele é um produto cremoso, ele pode carimbar aqui em cima. Então, se você selar, você não vai ter esse problema. Então, passa um pouquinho da sombra. E aí, menina, falta o quê? Um iluminado nessa pele, um iluminador que eu recebi dois iluminadores. E eles são iluminadores em pó solto. Olha isso aqui, parece até um pó de selar a pele. E eu recebi a cor 1 e a cor 2, que é o Glow Up e o Star Glow. Stay Glow, alguma coisa desse tipo aí. E eu peguei aqui os dois, ó. Eles são pozinhos, gente, bem fininho. Esse aqui é a cor 1. Gente, que brilho é esse? Olha que lindo! Ele é um tonzinho champanhe. E esse aqui é a cor 2, que ele é mais um rosê. Lindíssimo! Eles têm partícula de brilho, mas a partícula de brilho dele é bem fininha. E eu vou pegar com um pincelzinho a cor 1. E dá leves batidinhas aqui. Olha isso, gente. Olha o que entrega esse iluminador solto. O legal é você passar dando batidinhas, depois você vem esfumando. Olha esse efeito lindo desse iluminador. É um brilho espelhado, lindo, lindo. E eu quero passar ele um pouquinho aqui nos olhos também, ó. Eita, que coisa mais linda! Isso aqui é um olho mais fácil do universo pro fim de ano. Já temos uma proposta. Eu estou em love. Olha isso, só encosta. E aí, como o produto é cremosinho, mesmo a gente tendo selado levemente com a sombra, gruda, tá, meu amor? Gruda e fica lindo esse brilho. E aí, eles me mandaram duas tonalidades de blush, uma mais coralzinha e uma rosê. São blushes líquidos e eu acho, gente, que essa corzinha mais coral tem tudo a ver com a nossa make, que tá mais marronzinha, tons terrosos. Esse tonzinho aqui é o número 3, Rose Rosé. E ele é esse tom mais rosinha. Gente, amei a pigmentação. Tem uma boa pigmentação. E esse pincel, bem confortável de aplicar, é diferente, ó. Pequenininho e mais grossinho. Vou aplicar a cor número 2, que é mais coralzinho. É a Peach Glow. E vou dando batidinhas aqui. Apliquei pouca quantidade para sentir a pigmentação, ó. E eu gosto de aplicar o blush líquido assim, ó, dando batidinhas, porque não tira o produto que tá embaixo, né? Nós temos base, corretivo, contorno, e aí com o dedinho assim a gente consegue aplicar e não tirar o que tá embaixo. Olha que tom bonito, coralzinho. Nossa, achei lindo, hein? Tá tudo muito bom, mas vamos selar essa pele, que eu tenho certeza que aí pra vocês, igual aqui pra mim, tá bem viçosa, brilhando horrores. Eu vou usar o pó da Visela, o Fix. Ele tem uma textura branquinha assim, ó. Textura não, gente, cor. Mas ele não adiciona cor, não. Vou pegar aqui com um pincelzinho, tirar o excesso. Esse pincel é da Nina Secret. E aí vou dando batidinhas, porque eu não quero perder esse glow. Então, eu vou passando na área dos olhos, dando aquela selada. Testa, que é um lugar que a minha pele grita oleosidade. Centro do nariz, onde a gente fez o contorno e deixou só aquele branquinho da parte da iluminação. Pulso, que é onde suamos bastante. Ó, suamos. Eu suo, né? Bastante. Você pode vir passando um pouquinho também aqui, ó. Dá uma batidinha e depois vai passando. E deixa essa parte do meio bem glowzinha. E o nosso contorno aqui maravilhoso.
E agora a gente pega um pincel de pó bem fofinho e um pouco de pó. Tira o excesso, pode tirar no dorso da mão, tira bastante. Não vem com muita quantidade de pó, não. Tirando o excesso, onde a gente colocou na testa, e dando uma polida nessa pele. E aí sim a gente passa por cima um pouquinho aqui, ó, do contorno e do blush, com pouco produto. Já dei até uma adiantada na máscara de cílios e vamos pra boca. A boca tem truque de contorno também. Vou pegar a número 3, a cor número 3, que é o tom mais quentinho, com um pincelzinho. E aí eu vou pegar aqui, ó, no arco do cupido e vou fazer um esfumadinho, porque isso vai dar aquele efeito bocão. A Márcia não gosta de efeito bocão, não tem problema. Faz por dentro dos lábios. Eu gosto de fazer por fora, ó. Que vai dar aquele efeito de boca, olha. E aí eu vou pegar um batom vermelhão mais aberto. Esse aqui é o Red, Real Red da Mari Saad. E vou dar batidinhas no centro do lábio. É só um esfumadinho, gente. Isso é truque de quê? De TikTok. E aí pra finalizar, vou pegar esse chocotile aqui, que é o Gloss Marrom da Francine. E passar por cima, meu amor. Olha que boca. E temos nossa make toda trabalhada no contorno. Menina, não sou mais a mulher do início do vídeo. Sou outra pessoa. E eu usei todas as cores do contorno porque eu queria mostrar pra vocês vários truques. Vocês sabem que eu gosto aqui de um produto que ele seja o quê? Multifuncional. A gente consiga fazer várias coisas com o mesmo produto. E o meu feedback final desses contornos é, gente, que eles estão aprovados. Não tenho condição de não aprovar uma coisa dessa. Uma belezura. Que esfuma muito bem. Ele é bem cremosinho, então você consegue esfumar, mas depois que ele seca, ele não fica aquele acabamento grudento ou cremoso demais. Na dos olhos eu senti que você precisa dar aquela selada, mas aqui, meu amor, você pode usar. Aqui eu quase não selei, passei um pouquinho de pó. Se você quiser selar com contorno também, vai ficar lindíssimo. Tem tons frios, tem tons quentes, eu acho que dá pra atender um público bem legal. Eu acabo não aplicando o sticker direto no rosto por essa dificuldade de esfumar, e esse aqui não, gente. Ele esfuma maravilhosamente bem, entregou tudo, aprovei, eu amei. Eu quero saber de vocês, o que que vocês acharam desses contornos? O que que vocês acharam dos truques da make? Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje e que esse vídeo tenha sido útil pra vocês. Se você gostou, já deixa aquele like, que é muito importante. Se inscreve aqui no canal. Tem vídeo novo toda semana, ativa o sininho de notificações pra você não perder nenhuma novidade. Eu vou deixar aqui meu arroba do Instagram, lá eu sempre trago novidades de maquiagem também. Um beijo, minhas lindas. E até o próximo vídeo.